Boa tarde, pessoal. Vamos para mais uma aula, para mais uma aula de cálculo 4. Vou continuar falando mais um pouquinho sobre séries de Fourier. E hoje a gente já entra na parte de equações diferenciais parciais também, tá? Então, antes de a gente começar a falar das equações diferenciais parciais, a gente vai ver um pouco mais sobre algumas observações que a gente já fez nas últimas aulas, certo? Só para a gente relembrar, se a gente tem. Eita, peraí que eu comecei aqui com o slide errado. Agora. Então, só relembrando, né? Se a gente tem uma função f, então a gente sabe que a gente pode determinar a série de Fourier dessa função. Basicamente, basta que a função ela seja periódica, né? Digamos que ela seja periódica e ela tenha período 2L. Então, a gente pode determinar quem é a série de Fourier dela. SF de f de x, a gente definiu, né? A gente definiu ela como a0 sobre 2 mais somatório de n igual a 1 até infinito de an vezes o cosseno de npx sobre L. Esse L que aparece aí, ele é o período da função. Desculpa, ele é metade do período da função, mais bn vezes o seno de npx sobre L. Isso aí a gente viu na primeira aula sobre séries de Fourier. E a gente também viu como que a gente calculava esses coeficientes, né? A gente viu que a0 é dado pela fórmula 1 sobre L vezes a integral de menos L a L de f de x dx. Lembrando que f é a função periódica da gente, certo? Com período 2L. A n, esses coeficientes vão ser 1 sobre L vezes a integral de menos L a L de f de x vezes o cosseno de npx sobre L dx, certo? Basicamente, o an é esse coeficiente aqui, ó, que ele fica multiplicando esse cosseno, tá certo? Então, para determinar quem é o an, a gente faz a integral do f de x vezes o cosseno. E o bn, aí é 1 sobre L vezes integral de menos L a L de f de x vezes o seno de npx sobre L dx. Tá, isso aí a gente viu na aula 1 sobre séries de Fourier. Na segunda aula, que foi a última aula, a gente viu onde que a série de Fourier ela é igual a f, né? Ela é igual à função que ela representa. Ela é igual nos pontos em que a função f ela for contínua, tá certo? E nos pontos em que ela for descontínua, aí ela não é igual à função, mas ela é igual à média aritmética entre os limites laterais. No caso, dá para a gente dizer que a série é sempre igual à média aritmética entre os limites laterais, né? Porque se a função se ela por acaso for contínua no ponto, os limites laterais vão ser iguais. Eu vou fazer duas vezes o valor da função no ponto, dividido por dois, dá o próprio valor da função no ponto, né? Então, basicamente, pode dizer que a série de Fourier sempre vai ser convergente para a média aritmética entre os limites laterais da função, tá? Se ela realmente for descontínua, aí esses limites laterais são diferentes. Se ela for contínua, eles vão ser iguais, e aí essa média aritmética dá o valor da função no ponto. A gente viu ainda, ó, você lembra disso? Foi algo que a gente usou até lá na lista e em alguns exemplos da última aula. Que quando a gente faz a integral de uma função ímpar em um intervalo que é simétrico em relação à origem, ou seja, que vai tipo essas integrais aí de menos L a L, a integral é zero, certo? E se fosse a integral de uma função par em um intervalo simétrico em relação à origem de menos L a L, aí eu posso olhar para o dobro da integral em metade desse intervalo, de zero a L, certo? Ou de menos L a zero. Então, a gente também viu na última aula que se eu multiplico uma função par por uma função ímpar, dá uma função ímpar, né? A função par não muda o sinal quando a gente troca x por menos x. A função ímpar muda, então a multiplicação das duas vai mudar o sinal. Se eu multiplico duas funções que sejam pares, vai dar outra função par, certo? Nenhuma das duas muda o sinal quando a gente substitui o x por menos x. Se multiplica uma função ímpar por outra função ímpar, aí dá uma função par. Por quê? Porque as duas mudam o sinal quando a gente troca x por menos x. Então, se as duas mudam o sinal, vão ficar dois sinais de menos, acaba que eles vão se cancelar, não é isso?
Beleza. Então, o que é que isso significa, né? Só para a gente fazer algumas observações aqui. Vamos pensar que F. Isso aqui é uma observação, né, que a gente já fez antes, mas a gente precisa retomar agora. Então, digamos que f de x seja par, tá certo? Se é par, então, quais as integrais aí que vão ser iguais a zero? Essa aqui vai se ficar igual a zero? Não, ela não vai se anular. Essa aqui também não, porque a função que está dentro vai ser uma função par. Já nesse caso aqui, eu vou ter uma par vezes uma ímpar. Aí vai ser ímpar. Se eu integro de menos L a zero, dá zero. Então, aí nesse caso, os Bn são zero, certo? Para qualquer n que a gente escolher, o Bn vai sempre ser zero. Então, a série vai ficar de que maneira? A série de Fourier vai ser a zero sobre 2 mais somatório de n igual a 1 até infinito de a n vezes o cosseno de npx sobre L. Ou seja, se eu tenho uma função que é par, tá certo? A série de Fourier da função, ela é uma série de cossenos. Só vão aparecer os cossenos na série, tá certo? Os senos não vão aparecer, por quê? Porque os bn's vão ser zero, porque a gente vai estar integrando uma função ímpar em um intervalo que é simétrico em relação à origem. No caso, dá para dizer mais ainda. Quem é que é o A0 nesse caso? Como f de x é par, então eu posso olhar para metade do intervalo e multiplicar o resultado lá na frente por 2, né? Fica 2 sobre L vezes a integral de 0 a L de f de x dx. Da mesma forma, os ANs vão ficar o quê? 2 sobre L, integral de 0 até L, de f de x, cosseno de npx sobre L dx. Certo? Só relembrando que o período da função é 2L. Certo? Espera aí que uma pessoa está pedindo para entrar. Beleza. E se a função ela não fosse par, mas digamos que ela fosse ímpar? Então, se f de x for função ímpar, aí é melhor, né? Porque vai ter mais coeficientes que vão ser iguais a zero. Bem, essa aqui agora, essa aqui, ó, vai ser zero, né? Porque eu vou ter uma função ímpar integrada em um intervalo simétrico com relação à origem. Então, o A0 é zero. Os ANs também vão ser zero, porque f é ímpar e a função que está aqui multiplicando ela, o cosseno, é par. Par vezes ímpar dá ímpar. Tá? Função par vezes função ímpar, certo? Cuidado para não confundir com números, né? Porque um número par vezes um número ímpar dá um número par, né? Mas função par vezes função ímpar dá uma função ímpar. Já aqui, eu vou ter ímpar vezes ímpar. Função ímpar vezes função ímpar dá uma função par, então não dá zero. Com isso, a série de Fourier vai ser o quê? Vai ser uma série de senos, certo? Vai ficar só somatório de n igual a 1 até infinito de bn seno de npx sobre L. É uma série de senos. Certo? Uma série de senos. E a gente tem a fórmula desses coeficientes Bn, né? Vai ficar 2 sobre L, integral de 0 até L, de f de x, seno, vamos ver se cabe aqui, npx sobre L dx. Tá? 2 sobre L e integral de 0 a L, por quê? Porque função ímpar vezes função ímpar dá uma função que é par, tá? Então, se a função for par, a série de Fourier, assim, claro, se a função for par e for periódica, né? Então, a série de Fourier dela vai ser uma série que vai ter apenas os cossenos. Já se a função for ímpar e for periódica também, aí a série de Fourier dela vai ser uma série vai ser uma série de senos, certo? Beleza.
Então, por que que eu estou falando isso? Porque agora a gente vai tentar resolver alguns problemas de equações diferenciais parciais, tá? Então, a gente vai olhar basicamente para equações de dois tipos. Um vai ser a equação do calor, que a gente fala. A gente vai estudar na aula de hoje e na próxima aula. E o outro tipo vai ser a equação da onda, que aí a gente vai estudar na aula da semana que vem. Beleza? Sendo que nesse caso, por exemplo, digamos que a gente vá. O que a gente vai ver hoje na aula, tá? Digamos que a gente já dê um adiantamento aqui. A gente vai olhar para uma barra, por exemplo, uma barra metálica, certo? A gente vai supor que essa barra metálica ela tem comprimento L, tá? Então a gente vai imaginar, por exemplo, que aqui é zero, aqui é L. Na realidade, é o contrário para você, toda vez eu me confundo com isso, que aqui é zero. E aqui é L, certo? E a gente está vendo como que o calor está se espalhando ao longo dessa barra, certo? Então, inicialmente existiria alguma distribuição existiria alguma distribuição temperaturas na barra, e a gente quer ver como que essa distribuição evolui com o passar do tempo, certo? Então a gente vai ter duas variáveis, basicamente. A gente vai ter a posição, certo? Ao longo da barra. A gente vai pensar que a barra é algo unidimensional, tá certo? Só iria ter uma dimensão, e que o calor ele só flui ao longo do eixo. Também dá para a gente fazer esses estudos com mais dimensões. Dá para pensar que é uma barra e é plana, por exemplo, espacial, mas aí, certo, ficaria para cursos mais avançados. E a outra variável seria o tempo, né? Digamos que a gente olha aqui para essa posição e quer ver como que a temperatura nessa posição aqui varia ao longo do tempo. Então a gente vai ter duas variáveis. Vai ter a posição aí na barra e o é tempo, tá? Pronto. A ideia da gente vai ser usar séries de Fourier para resolver isso. Sendo que como que a gente faz se a gente só vai ter uma função que vai tá definida aqui na barra, tá? Então ela só tá definida de 0 a L. Beleza? Só está definida de 0 a L. Então, eu não tenho uma função que é periódica. Se ela só está definida de 0 a L, não tem como ela ser periódica. Para ela ser periódica, tem que estar definida na reta inteira, né? Porque a cada vez que eu adicionar o período, o valor da função vai se repetir, certo? Então, a gente vai começar com essa distribuição inicial de temperaturas na barra, tá? E a gente vai tentar representar isso como uma série de Fourier, sendo que se eu só começo com ela de 0 a L, eu não tenho como fazer a série de Fourier diretamente da função. Tenho que fazer algo antes para que a função ela vire periódica. Então, tem que fazer duas coisas, basicamente. Se ela só existe de 0 a L, a primeira coisa que eu tenho que fazer. Desculpa, se ela só existe de 0 a L, a primeira coisa que eu tenho que fazer é dizer como que ela existe na outra parte. Aqui negativa, simétrica, no caso de menos L a zero. Provavelmente ficou errado para vocês, né? Ficou com a orientação errada, paciência. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é: eu sei como é que é a minha função de zero a L. Então, se eu quero que ela vire periódica e com um período que seja 2L, a primeira coisa que eu vou dizer é como que ela funciona de menos L até zero. Certo? Isso eu posso fazer da forma que eu achar melhor. Da forma que eu. Que eu. Que eu. Da forma que a gente quiser, basicamente, tá? Mas existem duas formas mais apropriadas. Que é a gente definir nesse outro intervalo
com alguma simetria. Ou com alguma simetria com relação ao eixo y, para que a função fique com a cara de uma função que seja par. Ou com alguma simetria com relação à origem, para que a função fique com a cara de uma função ímpar. Certo? E aí, por exemplo, pronto, digamos que agora eu sei como que é a minha função de menos L a L. Como é que eu faço para dizer que a função ela é periódica? Um período igual a 2L. É só eu dizer que, para eu determinar os outros valores, só eu sair repetindo o gráfico da função. Da mesma forma que a gente fez na aula anterior, quando a gente fez aqueles gráficos. Vocês lembram? A gente fazia o gráfico dentro de um período fundamental e saía repetindo ele. Então, a gente vai fazer, certo, basicamente isso aqui. Então, deixa eu escrever agora aqui para ver se fica mais mais organizado, tá? Se vocês compreendem melhor. Então, aqui eu tenho o eixo x, aqui eu tenho o eixo y. Digamos que a função da gente, ela só existe de 0 a L. Certo? Digamos que o L, ele é aqui. Deixa eu aumentar e isso aqui para trás também. Aí vamos supor que a função, ela tem esse formato aqui, ó. Não, deixa eu botar algo que seja mais fácil de eu desenhar. Vamos pegar algo assim. Então, já sei, vai ficar mais fácil ainda. Vamos pegar assim, ó. Pronto, passando na origem uma reta. Certo? Então, essa é a cara da minha função definida somente, tá? F de x definida apenas no intervalo de 0 a L. E eu quero dar um jeito de determinar quem seria uma série de Fourier de F que represente ela dentro do intervalo de 0 a L. Mas para calcular a série de Fourier, o que é que a gente precisa? Precisa de uma função que seja periódica. Certo? Então eu vou querer que ela seja periódica e que tenha período igual a 2 vezes L. Então, pronto, se eu quero que ela tenha período 2 vezes L, a primeira coisa que eu tenho que fazer aqui é representar ela dentro de algum período inteiro, certo? Um período fundamental inteiro. Então, como que eu poderia fazer isso? Eu poderia, por exemplo, olhar aqui, ó, quem seria menos L? Menos L, não, sim, não, peraí. Menos L cai mais ou menos aqui. Certo? Menos L vai cair aí. Então, a primeira coisa é determinar como que a função é de menos L até zero, que aí eu vou ter ela definida dentro de um período fundamental inteiro. Aqui, ó, eu posso definir da forma que eu bem entender. Então, eu poderia, por exemplo, fazer assim. Pronto, definir como é a minha função no intervalo de menos L a L. Pronto, e agora? Só repetir o gráfico. Daqui para frente vai fazer o quê? Vai subir, descer e vir para cá. Depois vai seguir com essa retinha aqui. Aqui, se andar lá para trás, vai fazer o quê? Desce com a retinha, né? Desce, sobe, etc. Certo? Então, na hora que eu determino como que a função fica dentro de um período de menos L a L, para fazer com que ela vire periódica, é fácil. É só dizer, ó, é só sair repetindo o gráfico. Beleza? Pronto. Então, o que eu tenho que fazer aqui, que é importante, é dizer como que vai ser a minha função de menos L a zero. Cada maneira que eu tenho de escolher isso, eu chamo de uma extensão da minha função, que eu tô estendendo ela. Ela só existia de zero a L, eu estou ampliando ela, estou aumentando quem seria o domínio dela. Certo? Então, eu estou olhando para as extensões dela. Tem duas extensões principais: a extensão par e a extensão ímpar. Como que eu faço para ter aí, por exemplo, para ter uma extensão que seja par? Para ter uma extensão que seja par, eu tenho que definir o resto da minha função aqui, ó, de modo que o gráfico dela seja simétrico com relação ao eixo y. Então, vai ter que dar algo assim, ó. Se eu definir assim, e aí depois, se
se eu sair repetindo esse gráfico, eu iria ter ter uma função que seria periódica e que seria e que seria par, tá? Então, pergunta aqui, se eu colocasse o módulo de f, pronto, f ela originalmente só está definida de 0 a L, tá? Beleza? Eu só defini ela de 0 a L. De menos L a 0, eu não sei como que é essa minha função. Então, eu posso fazer isso do jeito que eu quiser. Porque é como se o problema não tivesse me dito como que é a função no intervalo negativo. Ele só me disse como que é a função lá no intervalo positivo. Então, no negativo, eu boto do jeito que eu quiser. O que importa para a gente poder calcular quem é a série de Fourier é o quê? Que a função seja uma função o quê? Periódica, tá? Então é só dizer, ó, eu fiz aqui como que seria no intervalo negativo de lá de menos L a zero e depois sair repetindo o gráfico. Ela vai ser uma função periódica, então eu vou ser capaz de determinar quem é a série de Fourier da função. E é uma série de Fourier que vai representar a função dentro do intervalo de 0 a L. Não é de menos L a L que eu quero, é só de 0 a L, certo? Só de 0 a L. Porque vai ser, por exemplo, o comprimento da barra que a gente vai estar analisando. Então, eu posso definir do jeito que eu quiser. As formas mais simples de definir são essas aí que eu estou mostrando. Definir como uma função par, tá certo? E aí, no caso, fazendo com que ela ficasse periódica, ela iria ficar assim. Certo? Então, essa aqui ela seria o quê? Seria a extensão par de f. O que é uma extensão? Porque a função f só existia de 0 a L. Então, eu fiz basicamente esse completamento de f, tá certo? Para que ela existisse agora na reta inteira e que ela ficasse periódica. Então, ela é periódica, é par de f. Por abuso de notação, tá certo? Na realidade, quando eu falo de uma função, não é só a fórmula dela que me interessa, é a fórmula, o domínio e quem que é o contradomínio, tá? Então, como eu estou mudando quem é o domínio, eu estou falando de uma função que é diferente, mas as duas vão ser iguais dentro do intervalo de 0 a L. Por abuso de notação, eu vou dizer que a extensão também vai se chamar f, tá? Mas aí fica claro que é a extensão, que eu estou aumentando o domínio de f de modo que ela seja uma função periódica. E aí, nesse caso aí, que ela seja uma função que seja periódica e que seja par, tá certo? A outra forma mais importante é de a gente fazer essa extensão de modo que a função seja ímpar. Para que ela seja ímpar, aí eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que determinar como que seria a minha função no intervalo de zero a, desculpa, no intervalo de menos L a zero, de modo que o gráfico fique simétrico ao eixo Y. Então, digamos que aqui é assim, certo? Para fazer uma extensão ímpar, eu vou olhar aqui para menos L a zero, e aí o gráfico vai ter que fazer assim, ó. Tudo que tem ali em cima vai ter aqui embaixo sendo que refletido. E aí continua igual, ó. Volta daqui de cima, desce aqui, desce aqui. Daqui, começa daqui de baixo, sobe para cá, sobe aqui também. Então, essa aí seria a extensão ímpar e periódica de F. Extensão ímpar, periódica de F. Por que que eu estou fazendo isso? Porque que desse jeito, se a gente estende f como uma função que seja periódica e par, desse jeito a série de Fourier que a gente vai achar vai ser uma série só envolvendo o quê? Só envolvendo os cossenos, né? Como a gente viu aqui. Se a função é par, a série só vai ter só vai envolver cossenos. Se a gente estende f como uma função ímpar, aí a série de Fourier que a gente vai achar só vai envolver os senos, tá certo? Beleza? Então, isso que é importante. Com isso, eu posso ter, a partir de uma função definida
no intervalo de 0 a L, não é periódica mais, certo? Eu posso obter séries de Fourier, certo? Plural. Certo? Que representem F no intervalo de 0 a L só. Então, agora eu não tenho mais unicidade. Se a função ela já fosse periódica desde o início, com o período 2L, só existiria uma série de Fourier que iria representar ela. Mas agora, já que ela só existe de 0 a L e no intervalo negativo, sou eu que escolho como que eu vou querer que a função seja, para cada forma que eu tenho de determinar isso, eu vou obter uma série de Fourier diferente que representa a função, mas que todas elas vão ser iguais à função no intervalo de 0 a L, tá certo? Vão representar a função no intervalo de 0 a L. E é isso que interessa para a gente, que represente nesse intervalo, porque é onde a função ela existia no início. Se por acaso eu quiser que a série seja uma série de senos, aí eu vou ter que fazer a extensão que seja periódica e que seja ímpar da função. Beleza? Se eu quiser que a série que represente f no intervalo de 0 a L seja uma série de cossenos, aí eu tenho que fazer a extensão periódica e que seja par, tá certo? E aí eu vou ter uma série de cossenos ou vou ter uma série de senos. Depende do que eu precisar para resolver aí o problema que a gente tiver. Agora, antes de a gente falar como que isso aí se relaciona com as equações diferenciais parciais, vamos resolver um exemplo. Beleza, então o exemplo vai ser esse aqui, ó. A função da gente, ela é f de x igual a 1 menos x, certo? Definida no intervalo de 0 a 1. Certo? Então, ache a série de cossenos de f de x. Beleza. Então, só para recapitular. Se eu quero uma série que seja de cossenos, eu tenho que fazer a extensão de f que seja par e que seja periódica. Beleza? Então, como é que eu faço isso, né? Eu não preciso fazer isso que eu vou escrever agora. Só vou escrever para a gente entender o que é que está acontecendo, certo? Então, a gente já sabe como é que fica de 0 a 1. Aqui a gente já sabe. Aqui, ok. De menos 1 a 0. Aí sou eu que escolho. Nessa parte aqui, eu escolho de modo que seja. Aqui é menos 1. Então, escolho para ser par. Certo? Então, já tenho, ó, de menos 1 a 1. Para ter nos outros pontos, o que é que eu faço? Só é sair repetindo o gráfico. Com período igual a 2 aqui, né? Período 2. Se vai ser uma função par, tá certo? Os BNs vão ser zero. Eu só tenho que calcular o A0 e os ANs. Então, como que eu faço o A0? Bem, em geral seria o quê? Seria 1 sobre L, integral de menos L a L, de f de x dx. Sendo que aqui tem uma dificuldade, né? Eu teria que saber como é que é a função de menos L a zero. Eu posso determinar, porque eu estou estendendo a função para ela ser par. Mas isso aí vai dar um trabalho desnecessário. Porque já que ela vai ser uma função par, é só eu fazer de zero a L e multiplicar aqui na frente tudo por 2, tá certo? Tudo por 2. Então, no intervalo de 0 a L, no caso, o L aí é 1. Certo? O L sempre vai ser o comprimento desse intervalo aqui, o comprimento lá da barra da gente, tá certo? Que eu tinha falado. Então, nesse caso, é só substituir aqui a f pela fórmula dela, que é 1 menos x. Beleza? Então,
Tenho que dizer que a função vai ser a extensão pariperiódica de f, para que a função realmente seja uma. Desculpa, para que a função tenha realmente uma série que seja apenas de cossenos, mas na hora de determinar esses coeficientes, eu não preciso de nada disso, só preciso saber do fato que a função é o quê? Ela é par. Então eu vou multiplicar por 2 e pegar apenas em metade do intervalo. Fazendo essa integral aí, vai dar 2 vezes o quê? X menos x ao quadrado sobre 2, de 0 a 1. Beleza, vai dar 2 vezes 1 menos 1 meio. 1 menos 1 meio é 1 meio, tá? 1 meio vezes 2 dá 1. Beleza? 1 meio vezes 2 dá 1. Agora os anos. Como é que fica os anos? Mesma ideia, seria 1 sobre L integral de menos L a L, não sei o que lá. Como a função é par, vai ficar 2 sobre L, então 2 sobre 1, integral de 0 a 1, e f de x, 1 menos x, vezes, né, o quê? É a n, né? Então é cosseno de npx sobre L. L é 1, então fica cosseno de npx, certo? E dx. Aqui, integra por partes. Por partes. Então a gente vai fazer u igual a 1. A 1 é menos x, tá certo? Então, o du vai ser igual a menos dx. E o dv vai ser cosseno de npx dx. E aí, v vai ser seno de npx sobre n vezes π. Sobre n vezes π. Então, voltando. Aí fica u multiplicado por v, né? Então vai dar 1 menos x vezes seno de npx sobre np, aí calculado em 0 e em 1, menos a integral de v du. Então a gente vai ter esse outro menos daqui, fica mais. Aí eu tenho esse n sobre π daqui, vai ficar aqui na frente, então, 1 sobre np. Integral de 0 até 1, de quem? De seno de npx dx. Antes de fazer essa outra integral aí, a gente já pode ver, ó, que esse termo aqui dá zero, né? E esse primeiro termo aqui dá zero. Por quê? Porque se o x for igual a 1, aqui eu vou ter 1 menos 1, dá zero. E se o x for zero, aí aqui eu vou ter seno de zero, que é zero também. Então, essa parte aqui deu zero direto. A outra agora. Então, se eu fizer essa integral aí, integral do seno é menos o cosseno, mas vai sair esse n e esse π de novo aí dividindo. Então, vai dar menos 1 sobre n ao quadrado vezes π ao quadrado, cosseno de npx, calculado em 0 e em 1. Beleza. Então, eu vou ter, ó, menos o cosseno de n vezes π. Que é o quê, né? Menos 1 elevado a n, certo? É menos 1 elevado a n. Eu vi agora que eu esqueci desse 2 daqui, né? Então vamos acrescentar ele aqui no final. Então, deixa eu fazer assim. 2 vezes isso, tá? Então aqui vai ser assim, pronto. Então vai dar. Menos 2 sobre n ao quadrado vezes π ao quadrado, que multiplica quem? Cosseno de np, que é menos 1 elevado a n, menos cosseno de 0, que é 1. Então ficou aquilo que a gente já viu, né? Menos 1 elevado a n, se o n for igual ao número par, tá certo? Vai dar 1, né? Então ficaria 1 menos 1, daria 0. Então dá 0 se o n for par. E se o n for ímpar, aí menos 1 elevado a n vai ficar igual a menos 1. Menos 1 de novo fica menos 2. Vezes o menos 2 que já tem ali fica 4. Então fica 4 sobre n ao quadrado, π ao quadrado, se n for ímpar. Então pode fazer a série daquele jeito que a gente viu na aula retrasada, eu acho. Ou poderia também dizer assim, ó. Certo? Então a série de Fourier aí que a gente quer. Seria a 0 sobre 2, tá certo? A 0 é 1, né? Então vai ficar 1 meio.
mais aí esse é 4 sobre pi ao quadrado vai sair aqui, vai ficar assim, somatório de n ímpar, por exemplo, certo? Deixa desse jeito mesmo, de n ímpar de quê? O que resta ainda aqui é 1 sobre o n elevado a 2 vezes cosseno de npx sobre L, que é 1, né? Então ficou assim. Essa é a série de cossenos da função. Ou então faz aquela substituição que a gente fez na aula retrasada, chamando o n de 2k mais 1, né? Menos 1, não me lembro agora. Eu acho que era, chamava o n de 2k menos 1, que aí ficava só com os ímpares. Vocês entenderam? Então, se eu tenho alguma função que existe só de 0 a L, eu posso ainda calcular alguma série de Fourier para essa função. Certo? Ainda posso. Então, o José está falando aqui que era 2K mais 1. Eu acho que era 2K menos 1, porque se o K for 1, já começaria com 1, né? 2 vezes 1 com menos 1 ficaria 1. 2 vezes 1 somado com 1, aí começaria já de 3. Então, eu acho que era 2, que era 2 vezes. É K menos 1 mesmo que a gente colocava. Tá, então é assim que a gente pode calcular quem é a série de Fourier, que seja uma série só de cossenos ou só de senos para uma função que só está definida de 0 a L. Isso vai ser muito importante agora. Alguém tem algo a me perguntar sobre essa parte que a gente viu aqui? Sim ou não? Se não, eu vou seguir adiante, tá? Beleza. Pronto. Então, agora a gente vai ter basicamente o seguinte. A gente vai olhar para o problema da condução do calor em uma barra. Certo? É o problema da condução do calor em uma barra unidimensional, tá? Também dá para estudar isso em mais dimensões, mas aí fica para outro momento para vocês. Tá bom, então a gente vai ter essa barra aqui, que é uma barra metálica. A gente vai supor que o comprimento dela é L. Então eu vou dizer aqui o que é como se aqui fosse zero e aqui fosse L. E eu tenho que o calor ele flui ao longo da barra com o passar do tempo, tá? Então a gente está começando com alguma distribuição inicial de temperaturas. Distribuição inicial, então digamos é U de x e zero na barra, certo? Para x de 0 a L. E eu vejo como que essa distribuição ela evolui com o passar do tempo. Então, eu vou ter uma função com duas variáveis aqui. Então, eu quero determinar, certo? A temperatura no ponto X, certo? No ponto X, que vai estar entre 0 e L, certo? No tempo t maior que zero. Ou seja, eu quero determinar quem é que seria u de x e t. Certo? Aí a gente pode colocar várias condições aí. Por exemplo, no nosso caso, a gente vai supor que as duas extremidades da barra são mantidas sempre à mesma temperatura. Na aula de hoje, a gente vai ver como que a gente faz se as duas extremidades sempre estiverem à temperatura de 0 graus Celsius. Certo? Então, essas duas aqui estão sempre fixas, tá? Estão temperaturas fixas em 0 graus Celsius. Então, como que isso poderia acontecer? É como se eu tivesse regulando qual que é a temperatura aí, tá? Tivesse regulando de maneira artificial, tivesse colocando alguma fonte variável aí de calor que ficasse fazendo com que a temperatura ficasse
A mesma é sempre, tá certo? Então, eu posso fazer várias condições. Eu também poderia estudar isso aí se tivesse, por exemplo, no lado esquerdo, tivesse sempre a 20 graus e no direito se tivesse sempre a 80 graus, por exemplo. Isso aí a gente vai ver como faz na próxima aula. Certo? Mas hoje vamos supor que as duas extremidades estão sempre mantidas a 0 graus, tá? E a gente vai supor que a barra tá totalmente isolada. Ou seja, que além das extremidades, que não tá, que não escapa calor, certo? Pelo meio da barra, por exemplo, que não escapa calor por aqui, beleza? Que não entra calor pelo meio da barra, que eu só tenho as duas extremidades mantidas sempre a zero e o calor só vai fluir ao longo da barra. Certo? Ele não pode, ele pode escapar da barra por aqui, por exemplo. Certo? Nem entrar. Certo? Então, essas são as nossas condições aqui. Aí a gente tem as condições iniciais, certo? Que a gente tem uma distribuição inicial das temperaturas na barra. E a gente tem mais que isso. Além das distribuições iniciais, a gente tem as condições de contorno. Certo? Condições de contorno ou de fronteira. Porque eu estou dizendo como que é a função que a gente quer nas extremidades aí da barra, tá certo? A gente poderia também dizer que a gente quer que sempre que a derivada de U seja sempre a mesma nas extremidades, por exemplo. Isso aí seria outra condição, tá certo? Mas no nosso caso é o valor da função que a gente vai estar determinando aqui para as extremidades. A gente vai manter essas extremidades sempre fixas a uma certa temperatura. Na aula de hoje, essa temperatura vai ser zero. Na aula que vem, a gente vê se fosse. A gente vê o que é que a gente faz se fosse alguma temperatura diferente. Há alguma dúvida sobre isso que eu expliquei agora? Como que é esse problema que a gente vai tentar resolver? Faltou falar só qual que é a equação que a gente vai tentar resolver, né? Bem, a equação é essa aqui, ó. Alfa ao quadrado vezes u x x, que é que significa isso? É a segunda derivada em relação ao x, certo? Em relação à posição. Igual a u t, igual a derivada com relação ao tempo. Essa é o que a gente chama equação do calor. Certo? Equação do calor em uma dimensão. E esse alfa 2 aí é uma constante que depende do tipo de material que a barra ela é composta, tá? Que a gente chama de coeficiente de difusividade térmica do metal. Coeficiente de difusividade térmica. Então, significa que se ele for muito alto, quer dizer, deixa eu ajeitar esse térmica aqui que está muito feio. Se ele for muito alto, quer dizer que o calor se espalha muito rapidamente. Se ele for muito baixo, quer dizer que ele demora muito para se espalhar. Não, vê, uma pergunta aqui. Quando você diz que com temperatura diferente, seria uma temperatura que varia com L ou só olhando as extremidades? Ó, a gente está mantendo fixas nas duas extremidades, tá? Mas no meio do caminho, essa temperatura varia. Pode ser que na metade da barra que seja 80, que 25% da barra seja 30, certo? E aí vai ter uma distribuição, que vai ser uma função do x variando de 0 a L. Então, no 0 e no L, sempre vai ser 0. Mas nos outros pontos, ela pode variar. Pode ser diferente de 0. E com o passar do tempo, pode assumir valores diferentes ainda. Certo? Na aula que vem, a gente vai fazer algo diferente. Só um pouquinho diferente. Ao invés de manter os extremos sempre com
com 0 grau, aí poderia ser um extremo sempre com 10 graus e o outro extremo, certo? Sempre, por exemplo, com 20 graus, por exemplo. Então seria o mesmo que a gente vai ver hoje, sendo que com temperaturas distintas nas extremidades. Poderiam ser as duas a zero, que nem hoje? Sim, poderia ser uma com 10 e uma com 10? Poderia. Poderia ser uma com 10 e uma com 20? Poderia. Não deixaria mais determinado qual que seria a temperatura nas extremidades. Isso a gente vai fazer na aula que vem. E estudar ainda outro problema do calor, que seria aquele que eu tinha comentado. Se ao invés de dizer qual é o valor de U nas extremidades, dizer quem é o valor da derivada de U com relação a X nas extremidades. Aí seria outro tipo de problema. Estão entendendo? Então, as extremidades estão fixas, no meio do caminho varia. Pode ser que, por exemplo, seja assim, ó. Aqui é zero e aqui seja uma parábola, assim. Tá? Pode ser. Sendo que essa parábola aqui, com o. É, com, à medida que eu vou passando o tempo, essa parábola ela pode ficar mais alta, ficar mais baixa. O meio do caminho, ele é todo variável. As extremidades, que são sempre mantidas a 0 grau aí. Tá? A ideia para tentar resolver isso aí é o que a gente chama de método da separação de variáveis. É algo que funciona sempre bem com as equações que a gente vai trabalhar. Beleza? E que é algo que é particular aqui, por exemplo, para uma equação que nem essa, que é uma equação que é linear. Se vocês tentarem ver, ou se eu pegar duas soluções e adicionar, ainda vai ser uma solução. Se eu pegar alguma solução e multiplicar ela por alguma constante, ainda vai ser uma solução. Isso aí eu deixo para vocês verificarem. Beleza? Então, como que funciona? Então, para a gente achar quem é a solução aí do problema, o método chamado método de separação de variáveis. Essencialmente, a gente vai supor que a solução da gente ela é igual, ó, a solução ela depende de duas variáveis, tá? De x e de t. Mas a gente vai supor que ela é uma multiplicação de duas funções. Uma que só depende de x, vezes uma que só depende. Que só depende do tempo. Certo? Essa que é a ideia central do método. É a gente supor isso. Nem sempre isso dá certo, tá? Mas nas equações que a gente vai trabalhar aqui, isso funciona. Então, como que a equação do calor, ela se escreve sabendo que eu estou supondo que a solução ela é assim. Bem, originalmente era assim, né? Alfa 2 UXX igual a U T, né? Então, quem é que é UXX? Quem é que é a derivada de U com relação a X duas vezes? Ó, só quem depende de X é essa função aqui, ó. Essa aqui não depende de X. Então, essa segunda função, quando eu fizer derivadas com relação a X, a função T se comporta como se fosse constante. Então, a segunda derivada com relação a x vai ser isso aqui, ó. Segunda derivada da função x vezes a função é t. Da mesma forma, a derivada com relação a t vai ser quem? X vezes derivada da função é t. Por quê? Porque a função x de x não depende de t. Então, quando eu fizer a derivada com relação a t, ela se comporta como se fosse constante. Substituindo agora, o que é que vai ficar? Alfa 2 vezes o xx, ou seja, x duas linhas, vezes t, igual a u t, ou seja, x vezes t linha. Vamos fazer que nem a gente fazia lá no comecinho do curso. Vamos deixar tudo de um lado que depende de x e do outro lado tudo que depender do tempo, tá? Então, vai ficar assim, ó. X duas linhas sobre x é igual a 1 sobre alfa elevado a 2 vezes t linha sobre t. A gente chegou
a essa equação aí. Sobre essa equação, o que é que a gente poderia afirmar? Ó, o lado esquerdo dessa equação só depende de x, né? Então só depende aqui, ó, da posição. O lado direito, ele só depende do tempo. Bem, o x e o t são as duas variáveis da função u. Então são duas variáveis independentes, não pode ter nenhuma relação, nenhuma fórmula que relacione as duas, porque uma não depende da outra, certo? Desse jeito que está aí, vai ter alguma relação entre x e t, que não pode. O único caso em que essa equação aí pode ser verdadeira seria qual? Se essa equação, se os dois lados dela fossem iguais a uma constante, certo? A uma constante, porque aí eu teria de um lado alguma constante, do outro lado uma outra constante. Então eu não teria nenhuma relação entre x e t. Digamos, por exemplo, que não ficasse constante, que ficasse igual a, sei lá, a assim aqui, ó, certo? Igual a x. Beleza? Então, se eu olho para a equação do lado direito, ficaria T' igual a alfa 2 vezes x vezes t. Então, não dá, ó, porque isso aqui só depende de x, só depende do tempo. Isso aqui só depende do tempo, mas tem esse x no meio aqui. Isso aí, quando a gente resolver, vai dar alguma fórmula que relaciona x e t. Não dá. Qualquer coisa que eu bote aqui que não seja alguma constante vai me dar alguma fórmula que relaciona x e t. Então, a única forma que dá é se eu tiver isso aqui, ó, alguma constante. Certo? Então, isso aqui tem que ser uma constante. É a única forma de não ter alguma relação entre as duas variáveis aí, que teriam que ser variáveis independentes. Só dá certo se os dois lados forem constantes. Com isso, a gente gera duas equações. Se eu olho só para a parte que envolve o x e o lambda, a gente fica com o seguinte: x duas linhas igual a lambda x, né? Então, x duas linhas menos lambda x igual a zero. Se eu olho só para a parte que envolve o t, aí vai dar o quê? T linha igual a alfa 2 vezes lambda vezes t. Passa para o outro lado, ficou igual a ficou T' menos lambda alfa 2t igual a zero. Parece que não melhorou, parece que a gente tinha só uma equação e agora a gente tem duas equações, mas vê a diferença. Antes que a gente tinha era uma equação diferencial parcial. Por quê? Porque a gente tinha derivadas parciais. Agora, as duas equações que a gente tem não são de derivadas parciais mais. São duas EDOs. Certo? Então, aqui eu tenho duas EDOs, tá? EDO. EDO. EDO é mais fácil. EDO a gente já resolveu. A gente já resolveu um monte de EDO aqui. Inclusive EDOs que nem essas aí, porque são EDOs lineares, né? A da esquerda é um EDO de segunda ordem. É linear com coeficientes constantes. A da direita é um EDO linear de primeira ordem. Então, a gente vai resolver essas equações para achar quem é o lambda e para achar também quem são o x e o t, quem são as funções x e t de t. Que aí, depois que a gente achar elas, só é voltar aqui, substituir aqui, que a gente vai ter a fórmula geral da solução, certo? O restante da aula de hoje vai ser só para a gente deduzir a fórmula geral da solução usando o método de separação de variáveis. Na aula que vem, a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser pegar algum exemplo e resolver com a fórmula que a gente vai deduzir. Resolver com a fórmula vai ser muito fácil, vocês vão ver. A parte mais difícil é essa dedução, certo? Eu vou dar ênfase na dedução, por quê? Porque pode ser que apareça algum exercício em alguma prova ou em alguma lista que seja para resolver, para determinar a forma geral da solução de alguma equação diferencial parcial, que não seja alguma das duas que a gente vai trabalhar mais especificamente.
usando o método. Se aparecer isso, tem que destrinchar o método certo, certo todinho, fazer todas essas etapas que eu estou fazendo aí. Certo? Então vamos lá. Agora o que é que eu tenho que fazer? Eu vou resolver a equação 1. Certo? Vou resolver 1, sendo que eu vou procurar por soluções que sejam não nulas. Porque se eu achar alguma solução que seja sempre igual a zero, aí não me interessa. Certo? Não teria muita graça. Eu quero algo variável. Certo? Como eu não sei, como eu não sei qual que é o valor que esse lambda assume, eu vou ter que separar essa resolução em alguns casos, tá? Eu vou ter que ver o que é que aconteceria se o lambda fosse maior que zero, o que é que aconteceria se o lambda fosse igual a zero e o que aconteceria se o lambda fosse menor que zero. Vamos ver cada um, certo? Um de cada vez. Então, passo um aqui, ó. O que é que vai dar se o lambda for maior que zero? Se o lambda for maior que zero, para simplificar, eu vou dizer que ele é igual a alguém ao quadrado, tá? Então, eu vou dizer que ele é mi é elevado ao quadrado, por exemplo. A equação fica assim: x duas linhas menos mi elevado a 2 vezes x igual a zero. Nesse caso, a equação característica é qual? R ao quadrado menos mi ao quadrado igual a zero tem duas raízes. R igual a mais ou menos mi. Certo? Então, como que seria a solução aí, x de x? Seria C1 é elevado a Rx. Desculpa. É elevado a mi vezes x. Mais C2 é elevado a menos mi x. Estão lembrados, né? Lá da segunda unidade do curso. Equações de segunda ordem com os coeficientes constantes. A equação característica e tal. Certo? Então, achei como que seria o x de x nesse caso. Mas, observa o seguinte. Eu sei o seguinte, ó. Eu sei que as duas extremidades estão sempre mantidas a zero grau. Ou seja, eu sei que u de x e zero, desculpa, u de zero e t é sempre igual a u de l e t para qualquer t e é sempre zero, certo? Para todo t maior que zero. Como a gente está olhando para as variáveis separáveis, o que é que isso significa? Significa que, ó, u de zero e t é a mesma coisa que o quê? X de zero vezes t de t. Eu estou falando que isso aqui é zero. Se isso é zero, então ou x de zero é zero ou t de t é zero. Sendo que se o t de t for zero sempre, a solução u de x de t vai ser o quê? Zero sempre. Não é isso que a gente quer. A gente quer soluções não nulas. Certo? Então quem é que tem que ser zero aí? O x de zero. X de zero é zero. Da mesma maneira, u de L e T é quem? É x de L vezes T de T. Isso aí também tem que ser zero. Mas aí, ou esse é zero, ou esse é zero. Quem é que tem que ser zero? É o x de L. X de L tem que ser zero. Por quê? Porque senão é o T de T que seria zero para todo T. Aí a solução seria sempre zero. Não é interessante. O que interessa é algo que seja variável. Certo? Ou seja, a gente ficou com isso daqui agora. A gente tem x de x igual a C1 elevado a mix mais C2 elevado a menos mix, com essas duas condições aqui, ó, condições nas extremidades. Essa é a condição de contorno. Então, o que é que vai dar, né? X de zero me dá o quê? X de zero igual a zero me fornece C1 vezes E elevado a zero, que é 1, mais C2 vezes E elevado a zero, que é 1, igual a zero. X de L igual a zero. Me fornece a seguinte equação. C1 vezes E elevado a mi L, mais C2 vezes E elevado a menos mi vezes L, igual a zero.
Para a gente achar quem são C1 e a outra constante, C2, a gente tem que resolver esse sistema. Certo? Dá para resolver aí, dá, né? A gente isola alguma das duas aqui, substitui na de baixo, mas nem precisa. Ó. Se eu já sei que o sistema aqui, ó, ele é um sistema homogêneo. E quem que é o determinante da matriz dos coeficientes? Seria 1, 1, é a μl e é a menos μl. Quanto que dá isso? Vai dar é a menos μl, né? Esse vezes esse, menos esse vezes esse. Isso aí, obviamente, é diferente de zero, né? Obviamente, é diferente de zero. Então, eu tenho um sistema homogêneo que tem determinante da matriz dos coeficientes diferente de zero. Então, já está automaticamente aí, já está garantido que o sistema tem solução única. Ele é possível e é determinado. Certo? Então, quem é a solução única quando ela é em um sistema homogêneo? É todo mundo igual a zero. Então, a única opção seria qual? C1 igual a C2 igual a zero, tá certo? Ou seja, a função x de x é o quê? Nula. Então, esse caso não interessa. Certo? Não deu para a gente achar alguma solução que fosse não nula no caso lambda maior que zero. Vamos ver nos outros casos. Se o lambda fosse igual a zero agora, o que é que iria acontecer? Lambda igual a zero. Bem, lembra que a equação da gente ela era essa aqui, né? X duas linhas menos lambda x igual a zero. Ou seja, x duas linhas igual a zero. E se a gente faz duas integrais aí, vai dar x de x igual a C1 vezes X mais o C2. Essas duas condições aqui ainda valem. Isso que a gente fez aí em cima não depende do valor do lambda. Só depende das duas condições de contorno. Então eu ainda sei que X de zero é zero. Só que quem é que é X de zero? Seria o C2, né? C2 é zero. X de L também é zero. Aí daria o quê? C1 vezes L mais C2. C2 é zero. Então deu C1L igual a zero. L não é zero. Quem tem que ser zero é o C1. Então, mais uma vez, soluções nulas, né? Só achei só soluções nulas aqui. Então, só tem soluções nulas nesse caso. Então, também não me interessa. Só falta um caso agora. Só falta ver se o lambda for negativo. Aí vai ter alguma solução diferente de zero. Já para dar spoiler, né? Mas também tinha que ser, né? Senão a gente estaria só perdendo tempo aqui. Tá bom? Então eu tô vasculhando, tô vendo o que é que tem que acontecer com o lambda para que eu tenha soluções não nulas. Vamos ver agora se o lambda for menor que zero. Terceiro caso. Lambda menor que zero. Então, se ele é menor que zero, eu vou dizer que ele é menos o quadrado de alguém. Então, eu vou dizer que ele é menos mi elevado a 2. E aí, a equação da gente, que era x duas linhas, menos lambda x, vai ficar mais mi elevado a 2 vezes x, igual a zero. Aí, agora, quem seria essa equação característica? R ao quadrado mais mi ao quadrado igual a zero. Então, as raízes seriam quais? Ia ficar r ao quadrado igual a menos mi ao quadrado. Então, eu teria r igual a mais ou menos mi i. Certo? Vou supor que esse mi aí ele é maior que zero, tá? Beleza? Então, essas aqui seriam as raízes da equação característica. E aí, a solução da gente seria x de x igual a c1 cosseno de mx mais C2 seno de mx. Vamos impor as condições de contorno mais uma vez. Eu sei que x de zero é zero e que x de L também é zero.
x de zero igual a zero vai me dar o quê? C1 cosseno de zero, que é 1, mais C2 seno de zero, que é zero. Isso aí tem que ser zero. Então, pronto. Eu já sei que o C1 é zero. Não foi muito legal isso, né? Mas vamos ver o que é que vai acontecer com o x de L agora. X de L igual a zero. Vai me dar o quê? Quem é que é o x de L? Bem, a parte que envolve esse aqui já é zero, né? Então vai dar C2 seno de mi vezes L. Isso aí tem que ser zero. Opa, agora tem alguma chance de não precisar que o C2 seja zero. O seno tem que ser zero. Mas para que o seno seja zero, o ângulo dele tem que ser algo específico, né? Quais são os valores do ângulo que fazem com que o seno se anule? A gente já tinha comentado isso em aulas anteriores. Em múltiplos inteiros de pi, né? Em pi, zero, é 2π, menos pi, é 20π, beleza? Então, para que o seno seja zero, então, mi vezes L tem que ser um múltiplo inteiro de pi. Então, vai ter que ser nπ. Portanto, eu acho que é o mi agora. Mi vai ser nπ sobre L. E aí, quem é que é o x de x? Quem que é o x de x? Vai ser, ó, esse coeficiente aqui, né? Multiplicado pela função aqui. Eu vou, na verdade, escrever assim, ó. Xn de x, tá certo? Vai ser o seno de mi x. Só que quem é mi? Nπ x sobre L. Certo? Para cada valor de n que a gente escolher, vai ter uma função x diferente. Por isso que eu deixei assim. Deixei com esse índice aí embaixo. E não sei se está aparecendo para vocês, mas esse nπx sobre L dentro do seno tá meio familiar, né? Já chama as séries de Fourier que a gente estudou. Beleza? Porque é exatamente isso que aparecia lá. No caso, as séries de Fourier, elas surgiram tentando resolver exatamente esse problema aí, tá? Certo? Fourier, ele estava tentando estudar esse problema de condução do calor e ele desenvolveu as séries para resolver o problema. Como muitas vezes a matemática surge, né? Tem algum problema da física, da biologia, da química, que dá a motivação para que o pesquisador vá atrás de alguma ferramenta. Só que às vezes a ferramenta não existe ainda. Aí ele inventa. Aí ele fica famoso, né? Tem as séries de Fourier, tem as séries de Taylor, tem método de Newton, método de Gauss-Jacobi, tá? Tudo isso foi para resolver algum problema que o cara foi e aí inventou o problema e aí inventou como que ele ia resolver o problema. Ele inventou aquela ferramenta que ele precisava que não existia ainda. Certo? Então, para cada valor de n, n aí é um número natural, tá? Para cada valor de n, eu obtenho uma função. Eu obtenho uma função distinta que vai entrar ali no x, tá certo? Eu obtenho um valor da função x, da função x de x seja diferente. É para que o n tem que ser natural, ele tem que ser um número positivo, né? Porque eu estou dizendo que o mi ali, ó, aqui em cima, que o mi ele é maior que zero, certo? Então o n tem que ser positivo, porque pi é positivo e l também é positivo. Portanto, o n aqui é um múltiplo, é um número natural, tá? De 0 a 1, a 2, certo? Números inteiros não negativos. Então, na hora que eu falei aqui, eu quero um múltiplo inteiro de pi, era na verdade um múltiplo natural de pi. Pronto, achei quem é o mi. Agora eu vou resolver a segunda equação, essa equação aqui agora. Vou substituir aqui o valor do lambda que eu achei e resolver agora essa equação, certo? Vamos lá, vamos resolver aí a equação 2. Como é que ficava? Era T'
menos lambda alfa 2 t igual a zero. Quem é o lambda? O lambda é menos mi ao quadrado, tá? Lambda é menos mi elevado a 2. Portanto, a equação vai ficar assim, t' menos lambda é quem? Então vai dar mais n ao quadrado pi ao quadrado. Aí aqui ainda tem esse alfa ao quadrado sobre l ao quadrado vezes t igual a zero. Essa equação ela é linear também, mas é melhor ainda, ela é de variável separável, né? A gente fica com fica assim, ó, é t' sobre t igual a menos n ao quadrado pi ao quadrado alfa ao quadrado sobre l ao quadrado, certo? Separando as variáveis vai dar dt sobre t igual a menos n2 pi 2 alfa 2 sobre l2 vezes t, integra de ambos os lados. A gente já sabe o que é que vai dar, né? Ln de t igual a exponencial de menos blá blá blá. N2 pi 2 alfa 2 sobre L2 vezes t. Ainda tinha constante de integração, mas eu vou aqui a princípio omitir ela. Então, t de t seria quem? Seria. Eita, eu já me adiantei aqui, né? Não precisava disso aqui ainda, não. Espera aí. Agora, aí t de t vai ser a exponencial do que tem do outro lado. Então, exponencial de menos n ao quadrado, pi ao quadrado, alfa ao quadrado, sobre l ao quadrado vezes t. No caso também vai ser tn de t, tá? Por quê? Porque para cada valor de n eu tenho uma. Teria alguma função diferente. Dessa forma, eu obtenho funções un de x e t. O n de x e t, que seria o quê? Seria a exponencial, né? Seria xn de x e t, desculpa, xn de x, vezes tn de t. Que aí dá o quê? Vai dar seno de nπx sobre l, vezes exponencial de menos n ao quadrado, pi ao quadrado, alfa ao quadrado, sobre L ao quadrado vezes T. Então, para cada valor de N, eu tenho alguma solução diferente. Como eu falei, o problema ele é linear. Então, se eu somo soluções, eu ainda obtenho solução. Se eu multiplico alguma solução por uma constante, eu ainda tenho soluções. Então, se eu fizer que nem antes, né? Se eu fizer alguma combinação linear de soluções que eu tenha, eu continuo tendo soluções. Certo? Então, a solução que eu vou olhar aqui, ó, vai ser u de x e t, que vai ser uma combinação linear de todas essas aqui. Sendo que isso aqui é para n natural, tá? Então, o n ele vai, na realidade, de 1 até infinito. Né? De 1 até infinito. Ele não pode nem ser zero, porque se ele fosse zero, aí o mi seria zero na realidade, né? Mas o mi é maior que zero. Então o n vai de 1 até infinito. Então se eu somo, se eu estou fazendo alguma combinação linear dessas soluções, isso aí vai dar somatório de n igual a 1 até infinito de algum coeficiente vezes seno de nπx sobre L vezes exponencial de menos n ao quadrado, pi ao quadrado, alfa ao quadrado sobre L ao quadrado vezes t. Essa seria a solução geral. Certo? Essa seria a solução geral desse problema. Aí até esse ponto. Só falta uma coisa. Quem é que são esses coeficientes? Quem é isso aqui? Pronto, é aqui que a série de Fourier entra. Porque de todas as informações que a gente tinha aqui no início, aqui, ó, tudo a gente já usou. A gente já usou a aqui é
que é a equação, a gente já usou. A gente já usou essas condições de fronteira. A única coisa que a gente não usou ainda foi quem? A distribuição inicial. Então, para determinar quem são aqueles coeficientes, eu vou dizer, ó, quem é que é u de x e zero. Certo? Então, agora eu imponho a condição inicial. Então, digamos que eu saiba que u de x e zero é igual a uma função f de x. Certo? Está definida somente para x entre 0 e L. Então, eu pego essa minha expressão aqui e substituo o t por 0. Aí vai dar o quê? Se eu substituir o t por 0, essa parte da exponencial zera, né? A parte de dentro aqui zera. Vai ficar e elevado a 0, que é 1. Então, só fica a parte do seno. Beleza? Então, vai dar u de x e 0, por um lado, vai ser f de x, mas por outro lado vai ser quem? Somatório de n igual a 1 até infinito de cn seno de npx sobre L. Opa, então quem é que são esses nossos coeficientes aqui, ó? São os coeficientes de quem? Da série de Fourier em senos da função f. Certo? Então, cn's, ó, são os coeficientes da série de senos, da série de Fourier de senos da função f de x, da condição inicial. Certo? A distribuição inicial de temperaturas que existem aí na barra. E a gente viu uma fórmula, né, para isso. Quem são esses cn's? 2 sobre L, integral de 0 a L, de f de x, seno de npx sobre L dx. Só para resumir agora. A gente começa com esse problema aqui, o problema do calor. Isso é problema homogêneo do calor em uma dimensão. A gente tem a equação do calor, alfa 2UXX igual a UT. Essa equação ela vale para T, desculpa, para X entre 0 e L, que é o comprimento da barra, e para também vale para o tempo maior que zero. Certo? A gente sabe das condições de contorno, a gente sabe que U de 0 e T é sempre igual a u de L e t, que é sempre zero. Isso aí mantido para todo t maior que zero. Certo? E a gente tem também alguma condição inicial. U de x e zero é alguma função f de x, também para todo x entre zero e L. Certo? Então, esse aí é o problema que a gente acabou de resolver. Qual que é a sua solução geral? É u de x e t igual a somatório de n igual a 1 até infinito de, pronto, coeficientes vezes exponencial de menos n ao quadrado, pi ao quadrado, alfa ao quadrado, sobre l ao quadrado, vezes t, vezes o seno de npx sobre l. Onde? Quem são esses coeficientes? Cn, coeficiente da série de Fourier em senos da função f, da distribuição inicial. Então, dá 2 sobre L, integral de 0 a L, f de x, seno de npx sobre L dx. Certo? Vocês podem estar achando que isso aqui é um absurdo de coisa difícil agora, mas vocês vão ver que é a parte mais fácil do assunto quando a gente fizer exercícios, tá? Sendo que eu vou deixar vocês com essa curiosidade porque eu não vou fazer exercícios hoje, só vou fazer na próxima aula. E acabei de ver aqui que eu estou na maior escuridão, né? Beleza. Então, a gente vai
vai encerrar por aqui por hoje, tá? Se alguém tiver alguma dúvida, vocês podem perguntar. Esse método, ele é importante, tá? Se vocês não entenderam ele, a gente vai usar mais uma vez esse método, acho que mais duas vezes. A gente vai fazer na próxima aula e de novo na aula seguinte, que vai ser a última. Beleza? Mas o roteiro é sempre o mesmo. O que é que a gente tem que fazer aqui? Vamos recapitular. Primeira coisa, supor que a solução ela é separável, que ela é uma função que depende só da posição, vezes uma que depende só do tempo. Aí a gente monta como que fica a equação geral da gente em termos dessa suposição, de que a solução ela é separável. Vai dar algo que só é possível se os dois lados forem iguais a uma mesma constante. Porque um lado depende só de x, o outro lado depende só de t. E não pode ter alguma relação entre as duas, porque são variáveis independentes. Isso faz com que a gente gere duas EDOs. Aí resolve a EDO, resolve uma dessas EDOs. Resolvendo uma delas, a gente procura sempre por soluções que sejam diferentes de zero. Aí tem que testar o sinal do lambda. Olha para o lambda maior que zero, olha para o lambda igual a zero e para o lambda menor que zero. Sempre usando aqui, ó, as condições de contorno. Beleza? Vai ter ao menos um caso em que as soluções vão ser sempre zero. Às vezes tem dois. E só resta um caso com soluções com alguma solução que seja diferente de zero. E aqui foi no caso lambda negativo. A gente monta quem seria o lambda. Achando a partir aqui do mi, ó, a gente monta quem é o lambda, certo? Acha quem é a solução na parte do x. Vai dar uma solução para cada valor de n, para cada número n natural, certo? Natural positivo. Achando quem é o mi, a gente acha também quem é o lambda, que é menos o mi elevado a 2 nesse caso, certo? E volta aqui, ó, para resolver quem é agora a parte do quem é a função t de t. Achando as duas, a multiplicação delas é uma solução particular, né? Vamos dizer assim, é uma solução fundamental. E aí a ideia é a mesma, eu faço as combinações lineares das soluções fundamentais da gente. Isso que vai dar a solução geral desse nosso problema. Para achar quem são esses coeficientes que ficaram da combinação linear, o que é que eu tenho que fazer? Uso a condição inicial, substituo o t por zero. Eu vou ter no problema alguma condição inicial, vai ser dada quem é a minha distribuição inicial. E aí eu igualo f de x vai ter que ser igual a u de x e zero. Só que u de x e zero fica uma série de Fourier, aqui, ó, nesse caso, uma série de senos. Então eu sei quem são esses coeficientes. São os coeficientes da série de Fourier de senos da função da gente, que a gente comentou lá no começo da aula. Certo? Série de Fourier em senos tem esses coeficientes aqui, ó. E aí aqui tá o resumão do que a gente fez, né? Pronto. Na aula que vem a gente começa com um exemplo que a gente não vai precisar refazer o método, é só aplicar essa fórmula e essa. Mas não ignorem o método, porque eu também posso botar algum EDP diferente que vocês precisem resolver usando o método, certo? Precisem obter algo assim, por exemplo, certo? Isso e isso aqui. Seria a resposta do problema. Tá bom? Então, é isso por hoje. Como nenhuma pessoa falou nada, eu vou finalizar aqui a gravação, tá? Mas se alguém quiser ainda perguntar algo, vocês podem sempre ficar à vontade, tá bom? Então, vou finalizar aqui.